Agora a dica para você configurar no seu canal no YouTube comentários só com a sua aprovação. Eu não estou falando comentário do vídeo, não. Comentário do seu canal. Tem muitas pessoas que vai lá no seu canal e posta comentário ofensivo ou outras coisas para você. Aí você nem O YouTube dificultou muito essa configuração. Antes era muito fácil fazer essa configuração. Agora está muito difícil para muitas pessoas. A configuração do vídeo é fácil. Configurar para ninguém comentar a não ser você aprovando. Mas a do canal é muito difícil. Então vamos lá. Você loca no seu canal, no YouTube. De seus dados aí e entra. Após você fazer seu login, você vai lá em cima, próximo onde fica a sua foto, e dê um clique em meu canal. No caso, é no seu aí. Aí vai abrir a tela principal. Na tela principal, na esquerda, acima da sua foto, você vai na opção Configurações do canal. Entra ali, nessa janela que abre, você clica em Guias. Após Guias, você vai na esquerda da última opção, Feed, aqui, Feed, e aqui nessa parte aí, ó, você marque aqui, permitir comentário do canal, tudo bem, mas se você não quiser permitir, você desmarca aqui. E aqui você marque não exibir até ser aprovado. No caso, você que vai aprovar os comentários. Entendeu? Aqui para você permitir. Tudo bem, vai permitir. Se o seu tiver marcado aqui, exibir automaticamente, a pessoa vai. Seu canal vai comentar tudo que queira e vai aparecer na hora. E já aqui, só você aprovando. Se você não quiser, você deixa aqui desmarcado para. Nenhum comentário no seu canal. E aqui são atividades compartilhadas com seus amigos do YouTube. Quando você gosta de um vídeo, comenta sobre um vídeo, ou adiciona um vídeo como favorito, ou inscreve no canal. Isso pode deixar tudo marcado sem problema. Vê que está aqui. Agora, sobre o comentário do seu canal, é permitir comentário do canal. E aqui, não exibir até ser aprovado, ok? Feito isso, você vai lá em cima, clica edição concluída. Esquece não, hein? Após feito isso, pronto. Aqueles mal educados com a boca limpinha não vai poder fazer aqueles comentários te ofendendo ou te xingando lá no seu canal. Agora, se por acaso é nenhum vídeo de seu, você não sabe como fazer, te dou um exemplo. Você vai lá no vídeo que você já postou mesmo, que fica lá em cima em gerenciador de vídeo, ó. Aqui, ó. Vai aparecer todos os seus vídeos. Aí você vai aqui, editar. Vou dar um exemplo desse aqui. Editar. Aqui tem tudo sobre o seu vídeo, aqui ó. Categoria, público. Aí mesmo assim você não está vendo aquela opção sobre comentário, né?
Você vai aqui, clica em configurações avançada. Aqui abaixo do vídeo. E aqui você bota tudo, permitir comentário, aprovado. Resposta ao vídeo. Aí, se alguém quiser jogar um vídeo como resposta ao seu, se quiser ele botar aprovado, você bota. Aprovado significa que o comentário você é que vai aprovar. Se você deixar, no caso, automaticamente fica escrito todos. Se você deixar todos, os comentários vai aparecer na hora. E já se você colocar aprovado, você vai ter que aprovar o comentário. Do contrário, não aparece. Isso depois que você postou o vídeo. Na hora que você está postando, você pode vir em configurações avançadas antes do seu vídeo ser postado. Ok? Detalhe: não esqueça de clicar em salvar alterações. Tem que salvar alterações, senão não vai valer, hein? Mas na hora que você está postando, costuma essas configurações ser salva automaticamente. Só você reparar ali se elas estão salvas automaticamente ou não. Então essa foi uma dica para você configurar comentário com aprovação no seu canal e também agora no seu vídeo também. Faça aí, porque tem muita pessoa que faz cada comentário no seu canal que eu vou te contar. Obrigado.